Ciao, buongiorno a tutti, amici miei, seja bem-vindo a mais vídeo do nosso canal. Eu sou Angelo Baietta, especialista imobiliário aqui na Trave Peruíbe. E você está procurando uma casa frente-mar, uma casa exclusiva? Olha só, eu quero te apresentar hoje um sobrado triplex, localizado frente ao mar, edificado numa área de terreno de 260 metros quadrados, com área construída de 300 metros quadrados. Mas antes de continuar com a apresentação, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para sempre estar notificado de todas as novidades do mercado imobiliário aqui de Peruíbe. Mas agora vamos começar com a apresentação desta linda propriedade, então me segue nesse tour. Bom pessoal, seja bem-vindo, seja bem-vinda na apresentação desta linda propriedade, um sobrado triplex aqui, ó, bem frente mar, né? Esse aqui é o quintal da sua casa, a vista que você vai ter todos os dias é essa, então assim. Uma vista aqui deslumbrante, né? De toda a orla aqui de Peruíbe, né? Bom, queria ver, queria explicar com vocês um pouco a fachada dessa casa, tá? Ela originariamente era só um sobrado em dois andares, né? O proprietário fez mais um andar aqui. Com certeza uma das casas melhores, mais bonitas aqui na praia de Peruíbe. Um projeto aqui bem moderno, abusando aqui de linhas retas, tá? É uma casa que realmente quem passa aqui na frente, né, fica deslumbrado com esse projeto, né? Um imóvel muito exclusivo para vocês, tá? Bom, aqui é edificado em um terreno aqui de esquina, né? Com uma área de 260 metros quadrados. É uma área construída aqui de 300 metros quadrados, né? Também aqui no paisagismo também da casa. Bom, agora vamos entrando aqui, né? Não perder tempo. Quero que você agora se sinta muito à vontade, tá? Bom, aqui temos aqui a entrada, tá? Então assim, temos já uma garagem aqui com os quatro carros, uma garagem aqui bem grande, tá? Olha que legal esse cantinho aqui. Cantinho aqui feito de temos ali duas poltronas, né? Mas olha só, toda feita em borracha de pneu, ó. Que legal, um cantinho, eu chamaria de cantinho zen aqui, tá? Realmente muito, muito bom, né? Ó, aqui tem uma mesa de ping-pong, né? Que o proprietário colocou aqui, mas que estava dando uma reformada nela, né? Olha só. Vocês já viram, o rosa aqui, né? É uma cor que ela cobre quase a totalidade aqui da parte externa, né? Olha só aqui. Bonito. Detalhes aqui em pedras, né? Também aqui na entrada. Pedra aqui natural, né? Ficar. Ficou bem bonito. Bom, agora vamos entrando aqui. Vamos começar aqui pela parte de baixo, né? Então, acima, onde que a gente encontra toda a área social, área de lazer. Olha que bonita essa porta, uma porta de estilo vintage, né? Ó, como ficou bonita essa porta aqui, toda envernizada assim, na cor preta, tá? Muito, muito boa. Bom, aqui a gente tem já sala, dois ambientes,
sala bem boa, tá? Aqui temos o rack. É casa vendida em formato de portela fechada, tá? Então, todos os móveis que você encontra, eles estão presentes aqui no vídeo, né? Aqui é tudo rack, né? Aqui temos a mesa de jantar, aqui próximo da cozinha. Olha só, cozinha americana, uma cozinha aqui bem ampla, realmente muito boa, né? Aqui você tem todo uma cozinha toda equipada, cooktop, geladeira, forno, micro-ondas, né? Tudo prontinho para vocês, tá? Bonito esse móvel aqui, vermelho, né? Que está em sintonia aqui com esse revestimento das pastilhas. Bom, agora vou entrar aqui na área de lazer, tá? Para vocês conhecerem já logo de cara. Então, assim, aqui temos nosso espaço gourmet, o espaço do famoso guerreiro, né? Guerreiro. Realmente aqui bem moderno, tá? Um espaço lindo, assim, tudo planejado, tá? Uma churrasqueira aqui de moderna, com radiação inox. Revestimento também no tom de vermelho, né? E aqui temos a pia para vocês usufruir para preparar aquelas carnes deliciosas que eu acho que aqui vão ser uma delícia, né? Bom, uma área coberta aqui, que já aqui você tem uma vista também já do mar, uma vista mar linda, né? Bom, aqui uma mesa de jantar circular, né? Toda de vidro, bem linda, né? Bom, espaço aqui agora da área de lazer, tá? Olha que legal, esse deck de madeira, tá? Com essas mesas altas, né? Bem de cervejaria, né? Então, fica aí, toma tua cerveja tranquilo, que vai ficar numa boa, né? Bom, aqui o espaço aqui, achei um espaço muito bom, tá? Temos essa piscina toda de alvenaria. Olha a piscina, parabéns pro piscineiro. Hoje essa piscina tá brilhando, ela tá linda demais, né? Olha só, uma piscina aqui com formato curvilíneo, né? Tá? Desse lado aqui, piscina também iluminada. Tá? Essa aqui já é uma piscina que tem uns... Ela já tem uns 8 anos, né? Então, não é tão nova, né? Mas tá perfeita, né? E olha só, aqui a vista que você tem aqui, ó, do nosso lindo oceano aqui. Muito, muito bom, né? Decoração também, gente, tá de extremo bom gosto, né? Olha esses mosaicos aqui, tá? Aqui temos um peixe, aqui temos uma tartaruga, né? Muito, muito bom. Deixa eu te mostrar aqui um pouco a totalidade aqui. Bacana. Com essa sua arquitetura, né? Lindo, realmente uma casa que dispensa, eu acho, comentários, né? Bom, piscina também, né? Eu esqueci de falar, piscina com cascata. Ali, aqui temos o chuveiro, né? Também aqui deixa eu te mostrar para vocês um corredor, né? Bom,
continuando aqui com a visita. Aqui, outros detalhes aqui, essas colunas, né? Eu achei realmente lindas. Olha só. Aqui. Arquitetura realmente bem bonita. Bom, agora vamos prosseguindo aqui. Nós temos uma suíte aqui no piso inferior e mais quatro dormitórios no piso superior, né? Totalizando cinco dormitórios com três suítes, né? Se não estou enganado. Bom, aqui temos dormitório aqui. Dormitório aqui bem amplo, né? Na parte de baixo, como sempre eu falo, é super bom ter um dormitório aqui na parte de baixo, né, para vocês. Se tem algum amigo, parente assim, que não sobe já de idade, né, que não sobe mais as escadas, aqui tá ótimo esse quarto, né? Aqui temos banheiro. E vou mostrar agora, né, porque tava já esquecendo. E sei que muitos de vocês pegam no meu pé, né? É brincadeira, né? Aqui temos a área de serviço, uma área de serviço aqui bem ampla, bem útil, né? Bom, agora vamos subindo aqui no piso superior, tá? Aqui uma escada bem bonita, tudo aqui em granito, né? Degraus aqui bem largos, então vamos subindo aqui. Me segue aqui que vai ficar bem surpreso, né? Bom, aqui temos mais uma sala, tá? Uma sala aqui para um ambiente. Então aqui pode colocar sofá, né? Rack, né? Aqui você tem mais um espaço. Temos um terraço, né, lindo, amplo, espaçoso, né? Olha só a vista maravilhosa que você tem daqui, né? Realmente lindo. Bom, então, vamos lá aos quartos. Já vou te surpreender aqui com essa suíte maravilhosa, ó. Suíte aqui toda aberta, achei uma suíte aqui bem moderna, né? Olha só, bom, aqui você tem o espaço aqui da cama, né? Aqui dá para colocar, tem assim poucos móveis realmente, porque é uma casa que os proprietários estão usando mais aqui de temporada, final de semana, né? Tá? Não podia faltar uma sacada com a linda vista aqui do mar, né, e da piscina. E olha só, como falei, assim, uma suíte assim, com conceito aberto. Aqui você tem a pia, hidromassagem, deixa eu acender aqui, acho que a luz não vai acender, né? Ah, não, acendeu agora. tá acesa aqui. Bom, aqui você tem o box, né? O chuveiro, o bloco do chuveiro. Aqui o vaso, né? Então, ó. Fechando aqui, tá? Aquela. Se você tá reservado o máximo, né? Bom, realmente uma suíte linda, né? Agora, aqui foi feito um pequeno quarto, pode ser assim, um escritório, eu acho, tranquilamente, né? Olha assim, sempre com a vista total aqui pro mar. Ficou lindo, né? Trabalhar aqui, né, vai ser um prazer, com certeza. Terceiro quarto, né, no total que a gente vai ver. Aqui temos mais um quarto, ele já é um quarto que dá pro fundo da casa, né? Então não tem sacada, mas um quarto assim bem amplo, bem grande. Esse aqui é o seu banheiro
da switch, né? Maniero bom, tranquillo. As portas toda pintada aqui de preto. Agora temos aqui mais um quarto. Tá? Realmente lindo, né? A suíte aqui estava meio escondida, né? Mas vou te mostrar ela. Opa. Esqueci de acender a luz. Ó. Aqui é o banheiro da suíte. Também lindo, né? É quarto aqui com sacada. Com vista aqui para o mar, né? Sempre que dá nesse terraço. Bom, agora vou te explicar uma coisa, né? A gente tem três pisos aqui, né? O proprietário, ele decidiu, né, separar, tá? Então, assim, o acesso ao terceiro piso ainda tá sendo feito, né? É, praticamente é um apartamento, né? É, fazendo aqui a escada, né? Para dar acesso, não vou conseguir mostrar porque tá em obra, mas no pensamento, assim, do proprietário, vai ser um apartamento pros hóspedes, né? Um apartamento aqui bem grande, né? Você vê, ó. Deixa eu te mostrar. A sacada, né? Uma sacada, né? É um salão bem grande, né? Na verdade. Que vai ser transformado em apartamento. Bom, realmente, um sobrado lindo, exclusivo para quem gosta de casa aqui, frente mar, com bastante brisa, né? E com essa vista deslumbrante, acho que você achou o seu imóvel aqui na praia de Peruíbe. Um imóvel fantástico aqui, de frente para o mar, realmente um imóvel belíssimo. Este imóvel está pronto para você e sua família. Este imóvel está no mercado pelo valor de R$1.600.000. Documentação impecável. Se você precisa financiar uma parte, não tem nenhum problema. Mais informações aqui abaixo do vídeo, na descrição, você encontra todos os dados técnicos deste lindo imóvel. Então, o que você está esperando? Liga no número que está aparecendo na tela, agende sua visita nesta fantástica propriedade. Entre em contato com o nosso time de corretores, nós vamos te ajudar, como sempre, a escolher o imóvel ideal para você e sua família. Gente, muito obrigado pela atenção e se lembra sempre que na Ângelo Imóveis, seu sonho é nossa prioridade. Tchau, tchau.